Epa, o que aconteceu? Não, só estou cansado. Você parece que está estressado. É tudo culpa do nosso irmão Black, ele não para de pegar no meu pé. Só me dá ódio, eu não vou trabalhar nunca mais com ele. Ah, agora que você chegou, você viu o Iris hoje? Não, não vi ele, nem lá na floresta quando eu estava treinando. Que estranho, já é tarde, né? Ele não apareceu. Tá bom, vou tomar banho que eu tô cansado. Alex, você já chegou, cadê o Black? Não fale o nome do Black na minha frente, já estou com raiva dele. Hoje ele não me deixou em paz, fez eu trabalhar como um burro de carga. Eu sei como é que é o Black, não fica assim, irmão. Eu queria falar com você, eu sei que você é o único que acredita em mim, então... Eu já tô calmo. O que foi que aconteceu, Iris? Calma, Alex. É que eu vi um novo mutante na floresta. É que eu tô um pouco estressado, irmão. Preciso relaxar. E o que foi que aconteceu, irmão? E como assim um novo mutante? Irmão, eu acho que nós temos um inimigo agora. Ele também foi criado pelo nosso pai, Lucas. O quê? Por que ele nunca contou isso pra gente? Eu não sei, Alex, mas é uma sombra muito perigosa. Estou pronto, irmão. Deu certo, irmão. Como assim? Was broke. I filled your cup until it overflowed. Took it so far to keep you close. I was afraid to leave you on your own. I said I'd catch you if you fall. And if they laugh, then fuck them. Vai embora da minha casa, eu não conheço você aqui. Você não é a única com poder.
Agora eu quero saber quem mandou você. Preciso falar com o Black. Alô, Black. Preciso falar com você. Preciso que você venha pra casa. Preciso que você venha pra casa agora. A gente foi descoberto. Alex, eu preciso falar com você. O que foi que aconteceu, Iris? Como a gente usou nossos poderes ontem para fazer uma fusão, eu preciso que você use seu computador para localizar um mutante. De que mutante você está falando, Iris? O mutante que eu vi na floresta. Eu preciso que você localize ele. A gente tem que acabar com ele. Bom, eu vou tentar localizá-lo. Hologram program activated. Então nós já sabemos onde ele está. Eu vou atrás dele. Não, irmão, é melhor você não ir. É perigoso demais. Temos que falar com o nosso irmão Black, ele é o mais velho. O Black não manda em mim, eu faço o que eu quiser, Alex. Tudo bem, então eu vou com você. Por que você me ligou? Eu fui atacada por um mutante. Nós e nossos irmãos estamos correndo perigo. Existem outros mutantes? Eu não sei, mas ele tinha poderes assim como nós. E o que você descobriu sobre a cura? Ela existe? Eu fui no laboratório, mas o Lucas não estava. Eu deixei um recado com a empregada dele. Agora eu vou falar com ele. Eu acho que ele criou outros mutantes e não quer dizer a nós. Eu não sei se é verdade. Onde está a Maísa? Ela foi dormir na casa da Alice, a melhor amiga dela. Onde está o Willis e o Alice, que eu não vi ele hoje? Eu não sei, eles estavam conversando lá no quarto do Willis e depois saíram. Aí tem coisa. Foi mal, foi mal. Eu estou pensativo. Mas afinal, por que o Alex não foi trabalhar hoje? Ele chegou dizendo ontem que você estava explorando ele. E por isso ele disse que não vai mais trabalhar com você. Tá tudo bem. Eu e o Luke vamos treinar mais um pouco. O Luke está ficando craque em abrir portais. Acho que ele está se tornando muito poderoso. É melhor eu voltar pro trabalho. Amanhã eu treino mais um pouco. Tá, mas tome muito cuidado.